quando vierem, tu saltas cá. Quando eles passarem, Depois tinha um soltar em primeira roda. Enquanto não soltarem a roda atrás, não tiram dali o carro. Não adianta puxarem que o resto é. Olha, como se vê bem, eu agora dizia, era ali do meio. Ah, vê-se a coisa toda. Vai só para fora. Afinal, isto é trator alto ou é crial? Acho que é trator alto e empilhador alto. Olha aquela ali. Empilhador alto. Olha esta aqui. Aqui não há. Aqui não é, não faz. Não falta barriga de fora. Deve ser morto.
Tchau, até amanhã. Tchau, Beijinho até à tua amanhã. mãe. Tá bem, eu dou. Obrigado. Tchau.